lenda de hoje é uma lenda japonesa, tá? A menina no banheiro. A lenda de hoje é uma lenda bem curtinha, tá? Mas uma lenda bem resumida e eu achei bem assustadora, não sei vocês. Vamos começar de fato, agora, né? Essa é uma das lendas urbanas mais conhecidas por lá. Conta que Anako, uma jovem menina, brincava de se esconder com seus amigos na escola. Ela então se escondeu no banheiro do terceiro andar. Mais tarde foi encontrada morta. A lenda diz que agora Anako assombra os banheiros do terceiro andar das escolas. Ela suga para o fundo do vaso sanitário. As crianças que entram no banheiro, os japoneses contam que quem ela só assombrar banheiro feminino. Isso que ela conta, né? Que ela só assombra banheiro femininos. Bom, pessoal, essa foi uma das lendas de hoje, tá? Desculpa por alguns erros e pronúncias, tá? Um beijão a todos e até a próxima. Tchau!